Todo mundo adora um bom queijinho, certo? E se eu disser para você que ele pode ficar ainda melhor se preparado com um pouco de hip hop? Estudos envolvendo música e alimentos são comuns na ciência. Em 2001, por exemplo, descobriram que vacas que escutam Beethoven produzem até 3% a mais de leite. Tem até quem aposta em música clássica para fazer as plantas crescerem mais. Dessa vez, os cientistas quiseram saber se a música influenciava ou não no sabor final de um queijo. O lugar não poderia ser outro, a Suíça, conhecida pelos seus queijinhos. Em setembro do ano passado, uma produtora de queijos de lá fez uma parceria com a Universidade de Berna para testar a reação dos seus produtos a 9 estilos musicais diferentes. Os queijos eram do tipo Emmental, e foram colocados em caixas de madeira, onde foram submetidos a uma maratona musical de 6 meses, 24 horas por dia. 3 dos queijos ouviram vibrações sonoras em diferentes intensidades: baixa, média e alta. Já os outros ouviram músicas de diversos estilos. Teve música clássica com Mozart, hip hop com um grupo dos anos 80 chamado A Tribal Called Quest, e rock do Led Zeppelin. Um dos queijinhos ficou num silêncio total, para poder ser usado de comparação. No final do projeto, os pesquisadores convidaram especialistas que não estavam envolvidos com o estudo para poder degustar os produtos. O resultado foi o seguinte: os queijos que ouviram música tiveram um sabor classificado como mais suave em relação aos outros. E quem se saiu melhor entre todos foi o que ficou ouvindo as batidas de hip hop. Para os pesquisadores, o impacto bioacústico das ondas sonoras influencia no metabolismo dos queijos. E o impacto é bem significativo, já que foi possível notar diferenças nos sabores e aromas do alimento. O objetivo agora é testar com quais subgêneros do hip hop os queijos ficariam ainda mais saborosos. Você arrisca algum palpite?